Aqui é o lugar da vigília. Aqui é um cachorro muito fedorento. Tá, meu irmão? Tá. Fica com Deus. Vai com Deus, irmão. Deixa eu acompanhar. Aqui é a subida, alguns irmãos dormiram aqui no, na barraca. Tem que subir porque não dá pra subir na moto. Essa subida aqui é muito íngreme. O dia tá nascendo. E é assim, o amanhecer no interior. As imagens assim, depois a gente põe uma música, fica bonito. Uhum. Uma música de fundo.